As alunas que frequentam a ginástica corporal no Bolão foram vestidas de rosa e ganharam bexigas na mesma cor. Dentro do ginásio, elas fizeram aquecimento e alongamento antes de saírem em caminhada. Eu acho excelente essa ideia de incentivar as pessoas a procurar fazer o câncer, fazer os exames do câncer de mama, porque é muito triste. A gente convive com muitas pessoas e quando fica sabendo que a pessoa teve um câncer de mama porque ela não se cuidou, é muito triste. Bom para conscientizar as pessoas, principalmente as mulheres, da prevenção, que a nossa melhor defesa é a prevenção contra a doença, né? O grupo percorreu o Bolão e o Parque da Uva até chegar ao Fundo Social de Solidariedade. A caminhada foi organizada pela Secretaria de Esportes e Lazer para marcar o Outubro Rosa. O objetivo é a prevenção, a conscientização das nossas alunas. A gente hoje tem mais de 2.000 alunas, então o nosso objetivo principal é esse, conscientizá-las da importância de fazer os exames, de fazer o autoexame e se cuidar. Esse é o maior objetivo que a gente tem com essa campanha. No auditório do Fundo Social, o educador esportivo Carlos Calabresi fez uma palestra abordando a saúde da mulher. Ele falou não só sobre o câncer de mama, mas também o colo retal, o de pele não melanoma e o de colo de útero. Eu peguei 4 tipos de câncer que são importantes, né, de acordo com o INCA, que é o Instituto Nacional do Câncer, que é o colo de útero, o colo retal, o pele não melanoma e também o de mama, que também é bem importante para elas estarem fazendo, né?